Oi meninas, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui na Everton, ele tá aqui comendo biscoito, né Everton? Aqui é Elaine, aqui é Evelyn. A gente tá aqui na calçada. Não dá pra maquiar? Comendo biscoito. Já é 4h34. Nós estamos aqui na calçada. Sentada. Tiramos da bunda, Elaine, coisa feia. É a calcinha entrando, né? E a Evelyn tá aí. A gente tomou lanchando com esse biscoito aqui, ó. Eu nunca comprei esse biscoito, não. Mas... ele é assim, ó. Ele é assim, ó. Doce com... doce com amendoim. É amendoim. É amendoim. É gostoso. Aí ele tá aqui, já dei banho nele, né, mãe? Tá todo empacotadinho, ele mostrando o biscoito. Né, Peto? Ali é Elaine, a cara de um, a cara do outro. A Elaine quer biscoito. Perriana. Aí é de Everton, que o pai dele trouxe agora. Não. Da Elaine, viu, Everton? Aqui eu moro aqui, nessa rua. Ali é a pista, lá depois daquele posto. Aqui é a casa da frente. Aí é a esquina daquela casa amarela. Laranja. É a rua por ali. É a casa da minha sogra. Casa da minha sogra. E eu tô aqui mais ele. E eu tô aqui mais ele lanchando. Um peito na cabeça. Se você gostou, se inscreva no canal, dê o like, compartilhe. Beijo, amiga. Tchau.